Estamos aqui em cima com o Gabriel e ele vai falar da expectativa de assistir o filme de 007. Você é vergonha. O primeiro filme de 007 na vida dele, ele é acostumado a assistir. Ele é acostumado a assistir Thor, assistir aqueles como é. Capitão América. Capitão América, como é? Os amigos, não, como é? Aí, quando ao final aqui, ele vai dizer como é que é 007.